contar histórias de amor e de esperança. Quem é que dá alegria ao povo é o Carlinhos da Fanza. Vamos contar histórias de amor e de esperança. Quem é que dá alegria ao povo é o Carlinhos da Fanza. Bom dia, Sra. Professora. Ui, estou bem admirada. Você já cá está, Carlinhos da Fanza. Hoje veio a horas. Muito bem. Tem que ser, professora. A vida não é só forrobodó. Ok, sente-se lá então. Não comece já com as suas coisas. Vamos lá então, meninos, à nossa aula de hoje, que vai ser sobre conversas e problemas familiares. Lá vai ela, quer saber da vida dos outros. Queres ver? O que é, Carlinhos? O que é que está a dizer? Nada, professora. Está a pedir um açafo aos décos e esquecemos a minha em casa. É, você sabe muito. Bom, vamos lá começar. Menina Martinha, como é que é o relacionamento dos seus pais em casa? Senhora professora, eles dão-se muito bem. Olha, o meu pai ajuda a minha mãe a fazer a comida, ajuda a minha mãe a arrumar a casa, passar a ferro. Eles dão-se muito bem. Ui, o teu pai deve ser outro Toninho como tu. Carlinhos da Fanza, não admita essas faltas de educação aqui na minha aula. E já agora, como é que os seus pais estão em casa? Do que eles costumam falar? Diga lá. E você quer mesmo saber? Claro, que senão não estava aqui a gastar o meu latim com você. Outro dia, o meu pai chega a casa e disse para a minha mãe: eu quero ver a tua inteligência. Diz-me uma coisa que me deixe muito contente e triste ao mesmo tempo. E o que é que a sua mãe respondeu? Homem, a tua pilinha é a maior de todos os teus amigos. Rua! Música.